Já percebeu como a amizade entre o ser humano e o reino animal sempre surpreende? Um caso na década de 90 vai fazer você acreditar em milagres. Escuta o que eu estou te dizendo. Uma mulher grávida ficou presa em uma estrada repleta de neve e precisou abandonar o carro para buscar ajuda. O problema é que no meio do caminho ela começou a dar à luz. Aqui é o Ivan Lima e você é meu convidado nessa história. O ano era 1994 e uma jovem americana de 24 anos, chamada Mary Kranick, estava prestes a passar por uma experiência que até parece coisa de cinema. Ela morava no estado de Minnesota e tinha uma vida tranquila ao lado do marido. Na época, ela e o companheiro esperavam o nascimento do primeiro filho, com bastante entusiasmo. A gestação tinha acabado de chegar ao 8º mês e tudo não poderia estar melhor. Em um dia, como qualquer outro, Mary estava retornando para casa de carro, mas teve a surpresa de uma forte tempestade de neve. Pelo que ela conseguiu reparar, havia nevado durante toda a noite anterior e parte do dia, o que fez a neve chegar a cerca de 1 metro de altura. Era muita coisa. Faltavam apenas alguns quilômetros para chegar em casa, quando Mary ouviu um barulho estranho e, de repente, o carro parou. A jovem percebeu que não conseguia dar partida e que os serviços de limpeza da rodovia ainda não tinham chegado até aquela rua em específico, já que não fazia parte do percurso principal, onde muitos carros passavam. O carro até chegou a ligar, mas as rodas ficaram atoladas na neve. Na esperança de que algum tipo de veículo de resgate estaria de prontidão por lá, Mary desceu do carro e ficou um tempo no frio para que fosse vista, mas ninguém apareceu. Nesse meio tempo, a tempestade de neve ficou mais forte e ela achou melhor retornar para o carro. A jovem já estava morrendo de frio e o desespero começou a tomar conta dela. O que aconteceria se ninguém aparecesse? Claro que ela poderia ligar o aquecedor do carro, mas não havia combustível suficiente para se manter aquecida e poder ir embora quando a tempestade passasse. Começou a escurecer e, nesse momento, Mary já estava completamente aflita. Tudo o que ela queria era chegar em casa e ficar segura com o marido. Sabendo que não seria fácil ficar por lá até de manhã, ela decidiu ir a pé através da neve. Mary conseguiu andar quase 1 quilômetro, até que ela se viu em uma situação ainda mais complicada. A jovem sentiu que poderia ter entrado em trabalho de parto. Dá para acreditar? Pois é. Com isso em mente, Mary chegou à conclusão de que não seria nada prudente continuar a caminhada. E então decidiu arranjar uma espécie de abrigo, um lugarzinho embaixo de uma árvore onde havia pouca neve. Mas olha, não foi nada fácil chegar lá. Depois de ficar 5 minutos toda encolhida embaixo da árvore, Mary acabou perdendo a consciência por conta do frio e das dores. Esse poderia muito bem ser o final dessa história, não é? Um final triste, em que o cadáver da jovem seria encontrado alguns dias depois, congelado em meio à neve. Mas um milagre aconteceu. Talvez você não acredite nesse tipo de coisa, mas é a única palavra que eu consigo pensar para descrever o que veio a seguir. Mary disse que não se lembra de quanto tempo ficou desmaiada. Ela se lembrava apenas de acordar e estar aquecida e com a cabeça em cima do corpo peludo de um lobo. Pois é, pessoal. A jovem supôs que o lobo, em que ela estava deitada, fosse o líder de uma alcateia. Ao redor de Mary havia mais uns 9.
e todos os cercaram para protegê-la do frio e da tempestade de neve. Ela disse que nem teve tempo de ficar com medo, já que toda a situação aconteceu enquanto ela estava meio inconsciente e os lobos não pareciam ameaçadores. Era como um sonho, como a própria jovem descreveu. Mary conta que cerca de 20 minutos depois de acordar, ela acabou dando à luz ao bebê ali mesmo, na neve, e cercada por lobos. Dizendo ela que uma loba foi até a criança e lambeu o rostinho com muito afeto, quase como se o bebê fosse outro lobo. Depois do parto, o restante da alcateia continuou próximo para mantê-los aquecidos. Passado mais algum tempo, Mary começou a amamentá-lo, enquanto era protegida pelos animais selvagens. É até difícil explicar a situação, mas era como se a jovem fizesse parte do grupo. Emocionada, ela não conseguiu conter as lágrimas e chegou a ser lambida no rosto pela líder da alcateia. Não muito longe dali, o marido de Mary estava aflito e procurava desesperado pela esposa. Afinal, ela deveria ter chegado em casa há bastante tempo. Com a ajuda dos vizinhos, ele dirigiu um grande caminhão pela estrada que a jovem costumava pegar para chegar em casa. Em determinado momento, eles encontraram o carro de Mary, coberto de neve, mas sem nenhum sinal dela. Pensando que poderia estar perto, eles continuaram a busca. Só que não seria nada fácil, já que a tempestade de neve cobriu as pegadas da jovem. O que o teria ajudado foi a trilha de pegadas dos lobos. Mas é claro que ele pensou no pior. Não é natural imaginar que vários animais selvagens estariam protegendo sua esposa. Ao chegarem onde os lobos estavam, o grupo viu que os animais estavam encolhidos em um lugarzinho abaixo de uma árvore. Um dos caras pegou uma arma e deu um tiro para cima para assustá-los. E como num milagre, lá estava Mary, sã e salva. E o mais surpreendente, com um bebê nos braços. Todos ficaram chocados com a cena e a descreveram como algo que nunca poderiam ter imaginado em toda a vida. Mesmo com o grupo de pessoas prestando ajuda para Mary, os lobos continuaram ao redor, observando a movimentação, para levar a jovem embora. E dentro de uma hora, ela conseguiu chegar com segurança no hospital. Em uma entrevista, Mary disse que acreditava que talvez os lobos não esquecessem dela tão cedo e que ela tinha planos para levar seu filho até o mesmo local, para que ele pudesse conhecer os animais que salvaram suas vidas. É difícil dizer se esse tipo de situação é realmente rara ou acontece com mais frequência do que o esperado. Como todos os relatos foram publicados pelo antigo jornal Weekly World News, que era especializado em reportagens fictícias, fica ainda mais complicado assumir que as informações são verídicas. Mas existem pistas bem reais para indicar que não estamos falando de um caso completamente impossível. Por exemplo, em 2012, uma mulher chamada Anita mostrou que lobos podem sim nos surpreender com um lado dócil. Durante 2 anos, ela meio que se socializou com a alcateia de um zoológico na Noruega, bem ao norte do país. Eles se acostumaram com a presença de Anita e ela passou a se sentir segura ao lado deles. Foi então que, depois de passar apenas 2 meses sem ver os lobos, ela retornou e foi recebida com festa pelos animais. As filmagens são incríveis. Ela ficou sentada na neve e, quando perceberam a presença da humana e quem ela realmente era, os lobos desceram o morro às pressas. Isso, é claro, poderia assustar qualquer pessoa,
mas Anita era amiga deles. Os animais pularam em cima dela, lamberam seu rosto e correram de um lado para o outro, quase como cães amigáveis. Incrível, não é? Há ainda a história do espanhol Marcos Rodrigues Pantorra, o homem que foi abandonado quando tinha entre 6 e 7 anos e passou longos 12 anos isolado em florestas, sendo criado, como ele mesmo contou, por vários animais, principalmente lobos. Depois de todo esse tempo, ele foi encontrado por policiais nas montanhas, com cabelos longos e coberto com uma pele de cervo. Consegue imaginar como deve ter sido difícil a socialização dele? Me conte aqui embaixo o que você acha disso tudo. E até o próximo vídeo. Um grande abraço. Tchau!